Hoje a gente vai receber aqui o psicólogo André Luiz, que esclarece pra gente o seguinte: depressão tem cura? O que você de casa acha? A gente perguntou lá no Instagram e os internautas responderam. Vamos ver qual foi então o resultado da nossa enquete de hoje. Pode colocar na tela. Olha só, a grande maioria disse que sim, Marina. Estamos ali com os 8%. Aliás, nesses 8% estão incluídos, está incluído, né, o seu voto, a sua participação está lá. Tá sim, eu votei e, como eu te disse, né, quando eu votei bem mais cedo já estava assim, viu? A verdade estava ali dominando e foi uma maioria esmagadora. Então, né, as pessoas, a maioria das pessoas acredita que depressão tem cura. Nós dois, eu e o Wilker, acreditamos que não, né? Na minha opinião, a depressão tem um controle, mas cura é mais complicado. É claro que não somos especialistas, foi só a nossa opinião, assim como a sua aí, você que votou na nossa enquete. Acredito que a maioria não é especialista também, por isso que a gente traz, né, Wilker, esses especialistas aqui para explicarem, para a gente desvendar nossos mitos e verdades. Exatamente, Marina. A gente dá aqui o pitaco, dá a nossa opinião, né? O pessoal de casa faz a mesma coisa e me surpreendeu esse resultado, viu? Achei que a maioria das pessoas ia dizer que era mito, ou que ficaria mais equilibrado. Olha só, será que estamos tão enganados assim? É o que a gente vai saber agora com o especialista André Luiz, olha só. Depressão tem cura? Mito ou verdade? Esse é um assunto muito delicado e tem que ser tratado de uma forma assertiva. A depressão, vou colocar como mito. Por que o mito? Porque não existe uma forma de se curar a depressão como se cura uma dor de cabeça com algum analgésico, por exemplo. Por isso que estou colocando como mito. Mas a depressão, ela tem um tratamento. Esse tratamento, ele é feito com um psicólogo e um psiquiatra, ou só o psiquiatra, né? E também pode ser usado os medicamentos. Mas assim, é um tratamento e existe remissão de sintomas. Então, não é o fim do mundo. Não é que você esteja em um período depressivo, você foi diagnosticado com depressão e acabou sua vida. Não, existe o tratamento, ele é a médio e longo prazo e o acompanhamento é super importante, tá? E para isso é verdade. Remissão de sintomas até a funcionalidade normal da pessoa, e isso é verdade. Nós temos aí várias comprovações científicas deste tratamento, médio, longo prazo, mas sempre, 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 sempre acompanhando. É isso aí, então quer dizer que a minoria desta vez está com a razão, Marina. Não tem cura, tem tratamento, a pessoa pode ter uma boa qualidade de vida, pode viver ali normalmente, mas é importante que haja sempre um acompanhamento, que a pessoa fique sempre em alerta para evitar que a doença se agrave. Exatamente, evitar que ela se agrave. Quem tem, né, episódios de depressão, ficou em tratamento durante algum tempo também e, né, se estabilizou, ficou bem, fez o tratamento, né, não tem mais os sintomas, pode ser que essa pessoa volte a ter algum episódio, né? Então aí vem a comprovação que realmente não tem essa cura, né? A depressão não sai completamente ali da pessoa depois desse tratamento. Então precisa sim desse controle, desse acompanhamento. E a depressão é algo muito grave, viu, gente? É físico, mais uma vez, né? Depressão não tem que ter preconceito. Uma pessoa que tem depressão, não. A pessoa não escolhe, ela não é frescura dela, não. Depressão é doença, é um problema de saúde mental. E ele acontece, né, coisas físicas ali no organismo que a pessoa não tem culpa. Ela começa a sentir os sintomas por conta do problema da depressão. Então tem tratamento, não tem cura, mas tem tratamento, tem controle e tem como a pessoa passar a se sentir, voltar a se sentir bem, né? Isso que é bom e que bom que a gente tem os especialistas ali para esclarecer, como o André Luiz, né, esclareceu para a gente e também, é claro, para acompanhar esses pacientes, Wilker. É isso aí, mais um Mitos e Verdades importante, esclarecido aí para você de casa. Todo dia a gente busca trazer um especialista aqui para facilitar a sua vida, tirar aquela dúvida que você cresceu com ela aí, né? Isso é muito importante. Amanhã tem mais então.